Bora, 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 bora. A partir de chegar na serra, até segurar abaixo. Aproveitar para filmar bastante o Marcinho aqui, que ele quase nunca aparece no pedaço. Aproveitar para filmar ele. Hoje você vai estar lá fora. Opa, para a direita, para a direita. O cara parou ali, agora não vai. Só é, ali é meu! Ah, moleque! Thank you.
cara de fora? Tô indo, tô acordando. Arrasado, né? O cara organizou na sua van. Arrasado é assim mesmo. Arrasado é de vida. Eu não bebi, né? Bora, vai. Esquerda. Big bike deu muito de mim, nossa. Big bike, vou travar também. Nossa. Finalzinho, vai travar. Andei 30 e poucos quilômetros com o câmbio. Travou de perto do metodista. Tinha que ir dos fones, vou lá. É, isso me salvou lá também. Foi. Eu dei o do câmbio descido, depois que eu terminei de descer a pedra aberta ali. Começou ali as câmbio. Thank you.
Oi? É. Aqui não é voltinho no quartel não, filho. Vai. Cara. E isso que sexta-feira ele não trabalha, é só de instrução física. Ah, che. Bora as coisas dele é sua casa. É. Fazer pesquisa aqui. É foda, aqui também é meia. Tá meia meia, é. Na barraca eu vou soltar o tema lá. Eu quero que eu bati. Ah, eu sou mudo também, filho. Aqui, filho. Eu tô fechado. Eu aqui também, ó. Já tá. Aqui é mudo, irmão. Já virou, hein? Já virou, já virou, já virou. Já virou já aqui, hein? Quem é louco, fica pra trás. Boa tarde, o Tarcísio Sadeu, a gente votou, né? A escola, não, o Sadeu não desce, qualquer votou. Quem vota no Rio, é? O Tarcísio ganha. Agora o Lúcio. Agora é louco, é nóis, olha, Sadeu. Nossa, o Renato falou que o Renato ganha. Caiu corrente. Oh, pera, pera, pera.